você volta a reencontrar a Adriana Esteves no trabalho, vocês dublaram assim, os meninos. Que é isso? Duba. Em homenagem ao filho do Vicente. E ao Vicente, a criança que existe em nós. Eu já tinha flertado com a ideia de Dudu em outras ocasiões, nunca a coisa se concretizou e eu nem também desisti. Assim. Eu cresci achando que eu poderia ser um excelente dublador, porque eu juntava voz. Uma hora que eu fui vendo que o negócio não ia rolar de um jeito tão fácil como eu imaginava, eu dei uma desistida, mas também tentou isso. Aí quando era primeiro a Adriana foi lá, topou, fez lá o teste para ver se ok também com os estrangeiros, ok. Aí me chamaram aqui. E os meninos é obviamente um sucesso, um fenômeno, né? Tanto assim que o filme original é o malvado favorito. E por mais que ele pessoal esteja um canto, aqueles bichinhos amarelos são. E viraram protagonistas. Viraram protagonistas. O guri tá de tá, hein? Sim.